Olá e seja muito bem-vindo, eu sou o Aki, galera, bem-vindos a Iron Conflict aqui no canal do Aki, mais que eu apresentei pra vocês comigo. Galera, esse jogo aqui, ele tem uma pegada meio War Thunder, basicamente você consegue criar seu time de unidades, tá? Você seta ali até 3 unidades, você vai controlar 3 unidades durante a partida toda. E daí você pode chamar amigos para jogar e você entra numa partida, você procura uma partida, né? E essa partida geralmente é 10 players contra 10 players, eu não vi nada diferente. E eu gravei com Void essas partidas, foi bem divertido. Esse jogo é extremamente estratégico, por mais que não possa parecer. E ele também é uma estratégia em tempo real, porque você tem que tomar decisões rápidas ali, tá? Durante toda a jogatina, eu joguei com unidades aéreas. O Void, ele jogou com unidades terrestres. Eu acho que nós fizemos muito bem assim. De todas as partidas que nós jogamos, nós perdemos só um. Então, acho que nós estávamos no caminho correto, tá? O jogo é bem interessante, porque ele traz uma árvore de tecnologia bem grande. Você vai liberando novas unidades conforme você vai jogando. Quanto mais você joga, mais experiência você ganha, que é uma unidade que eles usam, mais dinheiro você ganha. Você precisa das duas coisas para liberar novas unidades, para liberar novas tecnologias e coisas desse tipo, tá? Vou deixar agora vocês com a gameplay, espero que vocês curtam, deixem os comentários aqui embaixo. De repente dá para rolar uma livezinha desse jogo que pareceu bem interessante na minha opinião. Fica agora com a gameplay, galera. Detalhe que é coisa nova, né? Sim. Ai, meu computador, por que o atalho não funciona? Vixe. Odeio quando faz essas porcarias, esses macros de teclado. Teclado é foda, né? De teclado é foda. Mas... Tá. Formata, Void. De novo? Vou deixar os aviões aqui um pouco mais pra trás, vou esperar... 2, 3. É, esse mapa a gente não conhece. E eu trouxe 2 tanques. Sendo que ele parece... Eu vou por cima, não vou entrar no meio dessa muvuca, não. Parece um mapa bem fechado, né? Eu vou te ajudar aí por cima. Vou por cima, não vai ser legal. Sabe o que é legal aqui? Acho que uma artilharia descendo o sarrafo lá no meio. Olha o meio lá, o tanque... Vixe, o tanto de aéreo lá no meio. É, saudades do meu antiaéreo, hein? Não tem dessa vez. Vou tentar ir lá ajudar. É, tem alguém que mandou uns bombardeios na frente, sabe-se lá por quê? Já tá levando pau. Não é, então? Tem um antiaéreo ali que tá arrebentando tudo. Do Sandman. Cara, por que que eu mandei? Tá. Ah, pequenininho vem aqui por cima. Tem um avião vendo nós aqui. Ele vai querer bombardear nós. Ai, carai. Corre. Ah, que tem uns aviões olhando feio aqui pra nós. Retreat! Eu tô seguindo chinês. O chinês sabe pra onde que vai, pra China. Um avião ali de reconhecimento. Opa! Achou um tanque. Nem levou uma pancada do lado, nem viu de onde que veio. Tentando dar uma limpada nos aviões aí antes de qualquer coisa. Tá foda. Tô passando. Tentando destruir um avião. Vou dar tiro nas costas do tanque. Ihuuu! Acertamos! Boa! Cara, eu posso consertar os outros? E não, né? Sim, sim. Destruir um caça ali. De reconhecimento. Eu tô com o meu bombardeiro estratégico, não usei nada eles ainda. Agora vi um lugar aí, eu vou tentar usar ele. Enquanto não usei nada. Ó, eu e o Mega Chinês aqui tamo indo. Tanque pesadão também. Tô destruindo... Dando a volta aqui por cima pra ver. Tô destruindo os aviões de reconhecimento deles. Tô chegando aqui com o meu bombardeiro estratégico.
Estamos quase na base deles aqui por cima. Achou dois artilheiros. Olha os campers lá. Eu tô trazendo meu artilheiro atrás, ainda não usei ele. Pronto, estouramos um artilheiro. Tem mais um que tá fugindo lá pra cima. Eu tô dando scout aqui no meio ainda. Vocês estão bem. Putz, meu scout vai morrer. Um artilheiro ali que eu gostaria de pegar. Vou mandar o tanque leve atrás dele. Meu scout vai morrer com certeza. Pronto. Elves. Outro artilheiro. Nossa, mano. Tá pegando um monte de artilheiro com tanquinho leve. Acho que é a função dele. Olha, outro ali. Tá. Caça eles. Pega tudo. Tem mais um ali fugindo. Num dano de cara com mega pesado, tá de boa. Ali já é Elves. Nossa, não destruí. Pronto. Eles estão tentando reconhecer a gente. Você tá em cima, né? Eu tô na base deles capturando. Tô numa briga aqui no meio. Tem um avião aqui que tá dando visão pros artilheiros deles. Tô com um pouco de medo. Aonde, Voyage? Na base deles. Tô indo aí. Com o meu caça. O que que tá rolando? Que barulho é esse? Faço nem ideia, acho que é porque eles estão capturando a nossa base também. Ah, é. Deve ser isso. Deixa eu voltar aqui. Tá. Não, deixa eles, a gente ganha antes. Tá tanto de coisa vindo pra cá. Ah, o cara soltando bomba em mim. Ah! Au! Bombas doem. Tá, ele pegou uma cover e tá lá escondido. Ah, se eu botar os dois tanques no ponto, será que vai mais rápido? Acho que vai, hein, porque tá 1.2. Nossa, eles vão ganhar. Vão, Void, porque eu não dei conta de destruir isso aqui, não. Tô pegando 0.9, eles também, mas... Né? Tem um tanque aqui, será que dá pra pegar eles? Opa, tem gente vindo aqui? Não. Ele foi embora já. É, eu vou deixar meus dois tanques aqui capturando, mas essas bombas estão... Já era. Rodências. Já era, Void! Olha o foguete! Olha o foguete! Derrubou. É, tem tempo. Caramba, como é que eles conseguiram puxar todo mundo? Cara, na hora que eu vi tinha um monte de tanque aqui. Aí eles jogaram uma cortina de fumaça que não deixava eu ver, entendeu? Com os aviões. Da hora, né? Sim. Eu trouxe uma cortina de fumaça, mas eu nem lembrei. Eles jogaram a cortina de fumaça lá, eu não conseguia ver, eu nunca usei dano. Quanto de dano você deu aí? Ah, pouco. 390 no pesado. O leve deu 700 de dano, quase. Mas o pesado ficou praticamente sentado lá no ponto a partida toda. Só foi andando e foi pra lá. Dessa vez, por incrível que pareça, o cara que deu mais dano do meu time aqui foi o aviãozinho lá, o Fighter. Tá lá, Fighter. Eu vi que você chegou com um Fighter que tá sem bala nenhuma. Então, pra algum lugar essas balas foram, né? Com Fighter sem bala? Eu acho que o que tava sem bala era avião de Recon. Ok, let's go. Vamos ir junto agora, eu acho. Vamos. Vamos por cima de novo, só pra... Aquela hora o cara ganhou por baixo. Tá, então vamos por baixo. Aí a gente vai por cima. Tá tudo certo, plano. Vamos por baixo. Beleza. Eu queria saber como que usa a artilharia direito, porque se eu estiver usando a artilharia, não posso usar mais nada. Tem que ficar focando que nem sniper. É, tipo...
avião de bombardeio também, assim. Você meio que tem que prestar muita atenção onde ele tá passando e tal. Só que na hora que ele ataca, na hora que ele acerta, é muito dano. É, eu senti umas bombas lá na outra partida, lá na cabeça do meu coisinho. Não foi legal, não. Não foi mais divertido, não. Bom que os aviões ficam... Ah, dá pra girar a câmera! Não acredito. É, ué. Quadrão, porra, tá no meio, não? Ah, então. Não tinha tentado ainda. Ah, tá, pô. Ó, tem uns aviões com reconhecimento. O que que tá vindo aí? Sim. Eu tô já recuando aqui com meu tanquinho. Isso é só reconhecimento, não. Porque atrás ali tem fighters também, tá vendo? Esse lugar aqui, eu não sei se vai dar pra brigar, não. O que eu mais sinto falta nesse exército que eu peguei aqui, eu trocaria minha artilharia por um antiaéreo, viu? Só que esse exército Eagle aqui eu não desbloqueei ainda, acho que só no tier 2 ou 3. Bom, os caras estão indo aí, eu tô seguindo de novo, então vamos lá. Tentando atacar esse cara aqui. Tô vendo isso aqui, metendo bala. Atrás dele. Pior que se fizer um micro gerenciamento ali, um controlezinho, você consegue até fazer um dogfighting da hora, né? Sair da frente do cara. Sim. Na verdade, o que eu fico fazendo é colocando o meu avião de reconhecimento na frente, porque ele aguenta muita porrada, saca? Sim. Tá, matamos um carinha aqui. Que... Nossa, ele tá mandando os artilheiros pra cima. Ou é antiaérea essa porcaria? Bom, matamos. E quer que seja, não é mais. Nossa, errei todas as balas. Uau. Tem alguém dando deploy. Vê se eu dou um deploy aqui e consigo contra-artilhar. O que tá rolando aqui atrás? Ah, o tanque já estourou. Meu tanque do KS. Tá tendo uma treta lá no meio da... KS tanque. Mapa. Quero acertar. É, mas lá já limpou. Eu vou voltar, tá? Eu vou voltar, eu acho. Não, é melhor ir com você, né? Vou continuar indo com Nossa, você. Nossa, acertei o tanque lá no meio do negócio. Eu consigo salvar a galera. O problema é isso, na artilharia. Ó, tem um tanque fazendo zoeira que eu acho que eu vou conseguir pegar. Errei. Caralho, ó o antiaéreo ali. Deixa eu tentar destruir ele. Aonde? Em cima? Embaixo? Eu tenho destruir. Artilharia, se quiser. Destruir. Aparece aí, quando eu destruo um bicho lá ou não? No meio do mapa. Oi? Quando eu destruo alguém, aparece pra você ou não? Aparece se presta atenção, né, nas mensagens. Aí, estourei uma infantaria inteira de uma vez só num tiro. Artilharia Caralho. Muito da hora. Vou tentar destruir uma artilharia ali também, no chão. Negócio... Opa! Estão pegando alguma coisa, tô voltando. Da última vez a gente levou um rush, não foi legal pra quem não viu aí. Então, não vou subestimar, tô voltando. Eu nem tô muito pra frente, pra falar a verdade. Eu também tô voltando. Caminho. E a gente tá bem de kills. Se for olhar ali nas barrinhas do lado, a gente tem mais gente. Então, não, né, pra que perder imbecilmente agora desse jeito? As barrinhas do lado dá pra ver, né? Quando o cara morre, o que acontece? É, quantos tanques, quantas unidades são os verdes ali, por exemplo, são os que estão vivos. Os cinzas já foram. Cara, a gente ia perder pra um tanque, aí não dá, né? Um tanque. Um tanque leve ainda. Pilantra. Tô pegando aqui o relevinho pra artilhar. Gostosamente. O cara tá de malandragem aqui, Vandio. Deploy. E dá pra artilhar a... Artilharia. Diminui essa mira dos infernos. Que porra é essa? Por que que a mira tá tão ruim? Destruído com sucesso. Tá, vou lá recapturar o negócio porque eu não tô afim de deixar isso aí. Apesar que não sei se precisa. Ah, tem mais um cara ali. Mais um tanque, na real. Vou destruir ele aqui com... Meu artilheiro não tá reduzindo a mira pra acertar, não sei o que tá acontecendo. Caramba, eu bombardeei ele um monte aqui e não morreu.
lá. Dois tanques vindo aqui pro rush. Reverse, reverse, anda de costas. Droga. Foda, né? Fodão. Ricocheteou na porcaria da armadura do bicho. Tá, vou ter que usar armadura anti-armadura pesada na bala. Já vai. Nossa, ainda ricocheteou. Tá foda. Que traseira de tanque é essa que não passa nada? Ah, passa. Boa. Tá tranquilo que bombardeio passa. Boa. Caraca. Você viu meus tiros lá ricocheteando? Esse aí é o tanque mais pesado que eu tenho. Vixe, tá sendo destruído, gente. Quem foi destruído? Nossa senhora. Tem mais um tanque chegando. Mais outro. Agora a mira tá funcionando. Do artilheiro. Pronto, pegou. Ah, infantaria chegando. Cima. Ele tá mais ou menos aqui. É aqui. Que mala. De concealment. Errei. Para de usar arma perfurante, maldito. Usa explosiva. Deixa de ser burro. Nossa, pegou, mas o cara já tá morto. Tá foda, viu? Mas nós vamos ganhar, velho. Conseguiu segurar. Agora nós ganhamos. Tem três artilheiros, basicamente. Dá pra sair daqui e avançar. E se encontrar no... O que, que ele vai usar contra tanque pesado? Nada, né? Aí, ganhamos. É, boa. Deu certo. Essa foi. Esse mapa é perigoso, porque tem muita casinha, muito corredorzinho. Aí os caras passam assim, a gente nem viu que ele passou. De repente tem quatro na base. O cara tava com uns fighters ali, uns scoutzinhos, tudo de concealment. Nossa, é difícil de pegar o fighter também? É difícil porque ele fica de concealment, né? E você tem que adivinhar mais ou menos onde ele tá passando. Tipo, ele aparece e de repente some, saca? Bora. Qual vai ser o plano? Vamos pelo... Não sei. não tem embate assim não agora. Não tem plano. Ó, dessa vez eu acho interessante a gente ir pelo meio, porque vem os aviões e vou tocar com antiaéreo aí pra limpar. Ah, você tá com antiaéreo? Então vamos, eu tô com dois... Uhum. Eu não tenho scout dessa vez, tá? Dessa vez eu não tenho scout. Beleza. Eu tenho dois fighters. Era pra eu ter dois fighters. Aparentemente eu tô... Ah não, eu tenho scout sim. Não, eu tenho scout. E aqui mudou a cara dele, eu tava achando que era um fighter. É um scout, um skite. É um skite? É o Skype. Um Skype, um Discord e um Facebook. Bora. Isso. E um tweet pra mandar... Aqui, pra reclamar muito no tweet. Não, tweet não. Mas aí da leucemia. Tweet, tem tweet. Tá. Tá vindo aí a galera. Quando padrão. Tem um avião assim, você pode saber que tem outros. Porque esses aí são os aviões de reconhecimento. Tá vendo que ele aguenta porrada pra caramba? Não só reconhecimento, também é os doidos que vem com tudo e não sabe o que tá fazendo. Tipo eu. Ali embaixo tem um fighter. Ali embaixo tem um fighter, tá? Bem embaixo. Eu vou mais pro meio, porque eu não quero ser lurado por esse fighter, não. Beleza, destruiu um aviãozinho ali. Tá, já tô metendo bala. Boa. Deixa eu ver o que tem aqui embaixo. Um fighter, beleza, vou tentar te ajudar ali. É muito forte a artilharia antiaérea, velho. Ah, é forte, né? Olha isso. Arrebenta os caras. Tô deixando o bombardeio pra trás, porque, né, eu não quero perder meu bombardeio, basicamente. Enquanto eles não vêm, eu vou tentar atirar com a artilharia atrás deles. Ó, tem um tancão ali atrás, vamos ver se pega. Eu tô recuando aqui um pouquinho com o fighter. Porque tem um outro fighter ali embaixo. Que inclusive tá atacando um avião de reconhecimento. Eu vou deixar o avião de reconhecimento mais ou menos perto aqui das suas artilharias, pro povo não esconder. Acho que faz sentido.
my fire control systems. Derrubei mais um. Cara, eu ainda não usei. Tá, agora eu vou usar. Ia falar, eu ainda não usei meu... Tô flanqueantemente subindo aqui com o meu tanque lá em cima. Vamos ver se vai dar certo. Que é isso? O que que tá rolando ali? Uau! Pera aí, avança ali é perigoso. Ele é bem perigoso. Oh, God! Meu avião vai morrer, Void! Ajuda-me! Pera aí, tô dando deploy aqui. Pronto. Valeu. Eu vi, hein? Tem um coisa ali no meio. Vixe, morreu. Pirolira ali no meio? Nossa senhora. Tá. Deixa o artilheiro aí escondido. Tá vendo ali? Nossa, tanto de avião. Não tá dando pra usar os bombardeiros, não. Muito avião antiaéreo aí. Eu tô tentando esconder meu anti-ar na floresta aqui antes de dar deploy. Pronto. Camuflado. Vai. Tá foda. Ai, ai, ó, ai. Ó, vai. Pronto. Começar a moer eles agora. Ah, reload não. Reload não. Vou ali com o Nintendo. Tá, tem um tanque aqui que pode dar problema. Ele parece meio pesado. O tiro tá ineficiente. Tem um cara aqui. Aí tá levando na arrebentando eu, Void. Ai, ai, ai. Vou ser destruído. Ah! O anti-air tá atirando aí, ó. Ufa. Ele tá atrás da montanha. Ele não vai atirar pra cima. Mas se vierem atrás. Tá foda, cara. Cara, tem um tanque aqui, vamos ver se eu consigo dar um tiro artilheiro pra finalizar ele. Ah, errou feio. Matou. Uhul! Tem um outro... Acho que é um antiaéreo ali, deixa eu tentar acertar ele. Destruiu um anti-tank. Anti-aéreo. Você acertou aí no meio? Você tá no meio? Uh-huh. Você tá no meio. Tô de artilharia, lá atrás, na real. O tanque tá de guarda, o antiaéreo tá de guarda e a artilharia tá metendo bala ali. Tô tentando dar uma visão aqui, mas tá foda. Opa, tem um cara vindo aqui, um tanque. Tá vendo aqui? Toma cuidado. Então, tentando dar visão dele. Tem um fighter lá no meio. Nossa, esse tiro pesado, muito forte, credo. Tô tentando dar a volta nele aqui e pegar nas costas. É, eu ia pegar ele agora também, se já destruiu. Tem um cara lá no meio agora. Tá, deixa esse cara aqui de guarda. Eu vou avançar, hein? Será que eu avanço? Eu tô avançando aqui. Tô vendo o que tem um tanque ali na frente. Tá, tô desdeployando o aéreo. Lembrando que o antiaéreo também debulha veículo leve. Ó, tem muita coisa aqui, tá vendo? Uhum. Tanquinho tá querendo atirar neles. Tá errando tudo, mas tá atirando. Eu tô correndo aqui pra não levar mais dano. Vou usar reparo aqui, kit reparo. Boa. Boa, Void. Foi eu não. Você não? Ué. Pareceu você. Peraí. Escrito Void, peraí, foi você. O meu artilharia móvel, ele atira sozinho? Ele atira sozinho! Achei a arma de luz, deuses! Só vai! Eu mirando aqui, me matando, e o bichinho lá, tô nem aí, mano, tô roubando suas kills dos tanques. Voz, tem uma unidade dos caras viva, uma unidade. Tô indo lá. Quer ver que ele tá na nossa base? É, eu nem tô vendo. Deixa eu ver se tá lá na base. Só que tem que capturar aqui, né? Minha unidade não captura. Tem algum lugar aqui, ó. Ali. É um tanque parado. É um artilheiro. Tá tentando atirar em alguém, eu acho que ele tá mirando. Vou dar uma passada lá com o meu bombardeio.
Nossa, o início tinha muita nave forte antiaérea. É. Cadê o cara? É, por isso que eu não curto muito. Bom, eu vou mandar meu tanque pra lá, porque acho que não tem mais tanques. Aqui, ó. Caralho. Errei todo meu bombardeio. Por que que meu artilheiro tá querendo atirar ali? É aqui, maldito. Cara, meteu um tiro. Acho que o cara tá descobrindo como é que atira. Da hora a vida. Fica tranquilo, já passei por isso eu também. Eu tenho visão ali. Eu tô tentando colocar o avião lá. Tá bem aqui no canto. Aê! Pronto. Já Elvis. Victory! Ganhamos! Nunca perdi. Não, agora eu quero ver realmente se esse cara tava atirando automático ou se tô vendo Dorgas, não é possível. Vai, você roubou pelo menos uns 15 frags meu ali, pô. Tá zoando? Não, acho que não foi o meu que atirou, não. Só teve duas kills. Foi outra pessoa. Foi a... Ah, dá pra clicar aqui no time. Olha lá, dá pra ver. Clica em time aí que dá pra ver. Você fez 8 kills no total. Olha lá, cadê? 8. Olha lá. É. Será que olha esse... Lá. Não, peraí. Direct damage foi 1.500 e assist damage foi 262. Então não sei o que, que conta o que, né? Eu acho que direct damage é o dano que a gente deu a kill. E assist é que não pegou a kill. Eu ganhei uma bandeirinha vermelha. Uma bandeirinha coisa ali. Pra que serve isso? O que, que é aquilo? Sim. Sim, eu aceito. Isso. É isso. Deu certo, funcionou. Deu certo, foi da hora, foi da hora.